E a repórter Jéssica Tabas mostra também, gente, agora pra gente uma outra área que é alvo de críticas aqui na região, a educação. Olha só, as aulas na rede municipal de Araçatuba começaram hoje e um problema recorrente voltou à tona, né? A falta de vagas nas creches. Pra você ter uma ideia, meu amigo, neste ano quase 400 crianças estão sem vaga. Depois de um bom período de descanso, a segunda-feira foi de volta às aulas para muitas crianças de Araçatuba. 68 unidades escolares da cidade receberam os alunos logo cedo. Mas enquanto alguns pais levaram os filhos de volta à rotina, outros ainda esperavam ansiosamente por esse momento. Há 6 meses, Flávia aguarda uma vaga em alguma creche da cidade para o filho Benjamin, de apenas 1 ano. Ela diz já ter tentado de tudo, mas até agora não teve nenhuma resposta se vai conseguir ou não. Comecei quando ele estava com 6 meses, né? Eu já queria, porque dependo da minha mãe, moro na casa dela. Mas quando eu cheguei na secretaria, a moça logo de cara já disse que é difícil, que já não havia vaga. Entra ano, sai ano e muitos pais ainda enfrentam o mesmo problema: a falta de vagas nas creches municipais de Araçatuba. Hoje, quase 16 mil alunos voltaram às aulas. Mas cerca de 400 crianças ficaram em casa. Segundo a secretária de Educação, apesar da falta de vagas ainda persistir, a lista de espera tem reduzido significativamente no último ano. De 2017 para 2018, a redução ultrapassou os 250%. Nós estamos com a ampliação de parceria com entidade filantrópica, temos uma entidade que já está em processo de análise no departamento jurídico e tudo correndo bem, ainda esse ano ela vai entrar, né, em exercício, logo no início do ano, serão em torno de 60 vagas oferecidas. E nós temos 2 ampliações que também, até o mês de março, vão ser entregues. Para tentar zerar de vez a lista, a secretária afirma que algumas medidas já vêm sendo colocadas em prática. Em torno de 300 vagas surgirão com a contratação dos agentes escolares. Nós estamos na fase de contratação da empresa que vai fazer o concurso público. Como é um cargo público, ele exige esse critério para ingresso. Então está nessa fase, em breve o edital do concurso deve ser publicado, as pessoas vão poder se inscrever, fazer a prova. Então nós acreditamos que ainda neste semestre nós consigamos contratar esses profissionais e assim avançar em mais 300 vagas oferecidas.